nome é Andréa Santos, eu estou aqui para realizar a entrega de 3 kits de brinquedos educativos para 3 festas da cidade de Castanhal. Estou aqui com a Cláudia Seabra, secretária municipal de educação, para realizar essa entrega dos 3 kits. Quero agradecer, Andréa, né, todo esse carinho com a educação municipal. Nossas crianças, nossos alunos, né, vão ganhar muito com esses kits. É, com certeza será de grande valia no desenvolvimento de cada um. E a Secretaria de Educação de Castanhal só tem a agradecer esse lindo projeto.